Olá pessoal, como vão vocês? Tudo bem? Edson da Instrumentos Via Brasil, trazendo hoje aqui para vocês um excelente violão Yamaha CX40, um violão de recorte clássico, direcionado para o iniciante da música clássica, erudita, mas também vai muito bem aí para uma bossa nova, uma MPB com certeza. Um violão excelentemente construído, tarraxas de precisão. E aí nós vamos ter na composição do instrumento. Faixas, fundo e braço em bordo, tonalizado com verniz brilhante e também o tampo laminado em cedro, o que traz uma sonoridade mais doce para o instrumento. Esse instrumento também conta com uma captação passiva de excelente desempenho, contendo aqui um corretor de tonalidade e um volume. E funciona mesmo, viu, pessoal? Não é de enfeite, não. É uma captação dedicada que a Yamaha desenvolveu para esse ambiente aqui. Tá, joia? Cordas de nylon, obviamente, e escala em rosewood, também texturizado. Um violão sem dúvida nenhuma, muito bem construído, muito bem elaborado e num preço super joia aqui na Instrumentos Via Brasil. Vale a pena conferir, pessoal!